Olá gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para fazer mais um vídeo e esse vídeo é o Trollar minha amiga. Bom, eu vou falar porque eu tô sem crédito, aí eu vou falar ela que é pra ela me ligar. Aí ela vai me ligar e é isso, eu vou trollar ela dizendo que eu não sou mais amiga, que é isso, que é aquilo, que... Ah, eu vou falar várias coisas e aí vamos ver a reação dela. Oi amiga! Oi, e aí, tudo bem? Tudo. Olha, eu quero te dizer que eu não quero ser mais sua amiga, porque você é falsa. E você é falsa, me disseram lá na escola que você tava dizendo que eu era chata, que era isso, que era aquilo e tudo mais. Amiga, por favor, não termina essa amizade comigo. Como é que você não quer que eu termine a amizade com você? Se você pega disso e fala assim, foi Raíssa que me disse. Ela disse que você chamou e que você disse que eu era chato, que eu era insuportável. Amiga, você sabe que eu nunca farei isso com você. Ah, é, né? Você não quer falar isso. Bem que eu percebi que você nunca mais tinha entrado no Zap, nunca mais tinha falado comigo. E a Raíssa, a Alice, todo mundo tá me dizendo que você não é minha amiga. Amiga, elas que são falsas, não é eu, pelo amor de Deus, não termina essa amizade comigo, é sério. Não tem como acreditar em você. Amiga, por favor, tô falando a verdade, por favor, para. Não tem como. Oi? Não tem como. Eu não entendi. Olha, Alice, Raíssa, Bia e Pamela disse que você disse pra elas que eu era chata, que eu parecia uma anã, que eu era feia, que eu era insuportável. Amiga, eu não falo nem com Bia e Pamela. Ah, não fala, não, eu vi Amiga, você por que de tá dando papel. risada? Hã? Por que você tá dando risada? Mas sério, tá me zoando, né, com minha cara? Dá um oi pro pessoal. Alô? Dá um oi pro pessoal. Sim. Oi, pessoal do YouTube. Gente, eu pensei que não acredito em você. Tá bom, então tchau, beijos, até a próxima. Tá bom, tchau. Tchau. Beijo. Então, gente, foi isso. Eu não me aguentei, tá, gente? Tchau, beijos. Tá bom, tchau. Beijos.